Sr. Arthur, passeando pela avenida. Olá, olá. Alô, alô. O que é que anda aqui a fazer? Diga-me lá. I'm lost. Lost. Can you help me? Lost in the city. Lost in Lisbon. Lost. Can you help me? Return my home. Our home is near. It's nearby. Mm-hmm. Give me some money for the taxi, please. Olha, estamos em Lisboa, aqui na... I run out of money. Marquês de Pombal, esta avenida. Marquês de Pombal, Plaza. Plaza. Isto é... Estátua do Marquês. Estátua... Oh, up there. Yes. It's nice. Let's go. I like these balls. Silver balls. Lot of traffic. It's Sunday night. Sunday night. Sunday night, yes. Sí. Sunday night. In Lisbon. Sí. It's closed. It's closed aquí. Yeah. Passagem, isto é a passagem para aquele lado, não é? É a passagem, sim. Hotéis, avenida, e lá em cima é Parque Eduardo VII, não está a ver? Sim. Não está a ver agora? Eduardo the Seven Park. Eduardo the Seven Park. Lá ao fundo. All this from here to up, it's Edward the Seven Park. E esta rua é? This avenue, it's... Let me think. Think. I'm thinking. You're whole. Uh-huh. Very whole. Forget everything. I'm hitting, like me, I forget everything too. I'm hitting too much ribs. My brain is... Ai. Estamos para aqui em Lisboa, está muito difícil. Tem que sair à noite, está agora sem chuva, mas já choveu bastante. Estádio. Ponte Pereira de Melo Avenue. That avenue. Bank of China. That building. Over there. Bank of China. That building. Oh, Bank of China. There. With that lights. There. There. Just a gold. Here. Here. Bank of China. Lots of banks. Hotel, five-star. Five-star hotel. Sim. Four seasons. The Four Seasons is very beautiful. A lot of heart inside. The Four Seasons. Yes. Four Seasons Hotel. Ritz. It's full of heart inside. Sim. Let's go de carro, não é? Temos o carro aqui perto, temos que ir. Não só aqui, dá uma voltinha, ver o panorama. Muito trânsito para ver as luzes de Natal. Very angry people. Everyone is crazy. It's a crazy one. Traffic is crazy. Oh my God. Eu não sei se é manifestação ou se é o quê. Se é alguma comunicação, não sei. Ou é isto aqui dos aumentos daquela placar, não sei. Eu sei se é o quê. Okay. Chamada e voz do protesto. Isso foi ontem. It was yesterday. Pois, it was yesterday. Yeah.
Vamos dizer adeus. Vamos dizer adeus já. Let's say goodbye. Let's say goodbye, my friends. I can show you Lisboa. Nice and shiny. On a magic gimbal ride. Magic phone ride. On a magic phone ride. I can show you the beauty. I can open your heart. Inside of the buildings. In subways. Subways, no subways. Oswald, un car. Un car. Un car. Bye. Já chega de parvoíces. Crazy ones, vamos terminar. Lisboetas, aturators, mariators, moderators, rotators, my moderators, mariators, aturators.